Olá, seres vivos. Sabe quando você está dormindo e de repente começa a sonhar? Na grande maioria das vezes, quando acordamos, nem mesmo nos lembramos de nossos sonhos. E quando acontece, raramente é o sonho completo, sendo que na maioria das vezes é apenas um fragmento dele. E mais difícil do que você se lembrar do seu sonho quando acorda é voltar a ter esse mesmo sonho quando volta a dormir. Eu me lembro desse sonho. Ou no original, I Remember This Dream. É um jogo de survival horror que conta uma história que não é explícita, bem no estilo que eu gosto nos jogos de terror. Nesse jogo, controlamos um personagem sem nome que continua tendo noite após noite o mesmo sonho estranho, onde ele se encontra em uma floresta gelada e escura, vagando sozinho enquanto algo aparentemente o persegue dentre as árvores. E a pergunta que fica em meio a tudo isso é: o que está te perseguindo? Então, no vídeo de hoje, nós vamos explorar a história não contada de I Remember This Dream, um jogo que esconde muitos mistérios em torno de sua história e que eu vejo pouquíssimas pessoas falarem sobre. E sem demorar muito, pega um café e vamos pro vídeo porque a história é longa. Nesse jogo, quando começamos a história, já somos inseridos nesse sonho estranho sem nenhum contexto, e tudo que sabemos é contado através dos pensamentos do protagonista. Eu já estive aqui antes. Ultimamente tenho tido esse sonho todas as noites, e toda noite se torna um verdadeiro pesadelo para mim. Toda a ambientação e a atmosfera que o jogo traz revela um sentimento de vazio, angústia e solidão, que se eleva cada vez mais conforme entramos na floresta. Quanto mais caminhamos por entre as árvores, mais conseguimos ter certeza de que algo não está certo, como se algo estivesse nos observando. Na verdade, talvez realmente tenha algo te observando. Existem muitos sons nesse mundo, mas existe um que mais me assusta: o som dos sinos tocando de longe e conduzindo pelo labirinto desse pesadelo. Você começa a escutar sons de sino muito longínquos que trazem um sentimento de horror e agonia desse pesadelo à tona. Tudo aqui é escuro, e um quebrar de galhos, um vento forte e até mesmo seus passos se confundem com a possibilidade de ter alguém atrás de você. Uma coisa nesse jogo me deixou realmente incomodado. Quando você entra na floresta, sua visão começa a te enganar. Ao fundo, em meio às árvores longes, é possível notar silhuetas negras que se mexem como se fossem entidades vivas, como uma miragem ou uma falha na visão. Isso reforça ainda mais o sentimento de agonia e aflição de que estamos sendo observados por coisas que você não entende, e que provavelmente é melhor não entender. O sino continua tocando ao fundo, seus passos continuam e você busca a resposta enquanto vai atrás desse som misterioso. Parece que, para não parecer tão horrível, era preciso fazer o máximo de barulho possível, gritar, rir e falar consigo mesmo. Mas o som de minha própria voz pode abafar outros sons, o som de uma ameaça iminente, escondido nas sombras das árvores. Ouvindo atentamente o som estridente da neve sobre meus pés enquanto caminhava, mal conseguia respirar e apenas rezava para não ouvir passos atrás de mim. De repente, uma criatura alta e escura aparece em meio à escuridão e persegue o protagonista. Só o que nos resta agora é correr. Eu agora me lembro de tudo: a neve, a floresta, a brisa fria. No entanto, eu sei que assim que eu acordar, este mundo frio desaparecerá completamente da minha memória. Depois de andar muito e ter fugido da criatura estranha, nos encontramos numa casa velha e abandonada de madeira no meio da neve. Entrando dentro da casa, acontece isso. Mas esse lugar não é uma invenção da minha imaginação. Eu já estive aqui na vida real. O melhor a se fazer agora é sair dessa casa. Não consigo me lembrar de tudo. Sonhos e realidade não se cruzam. Você vê apenas o mundo dos sonhos enquanto dorme. Mas é tudo diferente no mundo real. Apenas alguns fragmentos da minha memória, que de alguma forma ultrapassaram a fronteira entre o sonho e a realidade, me dão a certeza de que eu estou em um sonho. São pequenos fragmentos da minha memória do passado.
Depois de algum tempo, voltamos a ver essa criatura que volta nos perseguir. É realmente desesperador saber que tem algo ou alguém correndo atrás de você, e que sua vida corre perigo. Só que é mais ainda quando você não tem certeza disso. Já que essa criatura não emite barulho nenhum, talvez algum pequeno ruído enquanto ela caminha na neve, mas esses passos são facilmente confundidos com seus próprios passos. Eu tinha 12 anos na época, e estudava na sétima série. A escola regional ficava bem longe da aldeia, onde eu morava com meus pais. Foram algumas horas de caminhada até a escola. Toda manhã, minha mãe me acompanhava pela floresta até a escola. Ela voltava toda noite para me buscar. Enquanto pensa sobre o seu passado, ele continua a caminhar enquanto foge da criatura. Indo mais à frente, encontramos o que parece ser um pequeno cemitério. Com o passar dos anos, levar e me buscar da escola se tornou cada vez mais difícil para minha mãe. Meu pai teve que sugerir que eu parasse de estudar, mas eu insisti para ir sozinho para a escola. Esses pensamentos nos levam a entender que esse sonho reflete esse momento da vida dessa pessoa. Quando ela ainda criança, precisava cruzar uma floresta gelada e escura. O medo era algo constante. Esse pesadelo reflete esse sentimento. Algo pode estar te observando e outra pode estar te seguindo. A todo momento é um risco e cada passo uma dificuldade. No verão, meu caminho até a escola não demorava muito. Às vezes, até recebi uma carona de quem estava dirigindo para a cidade. Tudo mudou com a chegada do inverno. Os dias ficaram mais curtos e a estrada se afogou em uma camada intransponível de neve. Em meio a isso, encontramos essas coisas vermelhas que parecem um tipo de pano flutuando entre as árvores. Elas eventualmente aparecem nessa floresta. Talvez seja melhor não chegar muito perto. A criatura ainda está atrás de você. É melhor acelerar os passos. No inverno, eu era o único aluno que era liberado mais cedo das aulas pelos professores, para que chegasse em casa antes do escurecer. Embora a estrada fosse longa, eu a conhecia muito bem. No verão, muitas vezes eu andava de bicicleta com meus amigos na floresta. Mas em uma noite de dezembro, eu simplesmente me perdi enquanto voltava para casa. Não me lembro muito bem por que isso aconteceu e onde virei para o lado errado, mas notei que as árvores recentemente iluminadas com a luz vermelha brilhante do sol poente já estavam afogadas no céu pesado e sombrio. Enquanto isso, a criatura está chegando cada vez mais perto de você. Perscrutando a escuridão na tentativa de ver lugares familiares, lutei para afastar de mim o pensamento assustadoramente simples que então se alojou na minha mente. Eu nunca vou sair desse lugar. E enquanto caminhamos em meio à neve, encontramos uma espécie de capela abandonada, que já foi há muito esquecida pelo tempo. Então entramos dentro da construção. Nunca fomos proibidos de ir lá, mas sempre que meus amigos e eu íamos para tão longe de casa, sentíamos uma estranha sensação de ansiedade. No limite de um matagal impenetrável, através do qual o sol não conseguia passar, nos víamos sem dizer uma palavra um ao outro. Voltávamos às pressas. Então voltamos para a floresta. Nunca vou esquecer daquela casa, daquele cemitério e daquela igreja, na aldeia esquecida onde tentei me esconder das criaturas assustadoras que me perseguiam. Mas não me lembro de como consegui sobreviver e sair daquela floresta escura. Muitos anos se passaram desde então, mas ainda assim, eu não entendo por que isso continua aparecendo em meus sonhos. Estou quase na fronteira entre o sonho e a vigília. Foi aqui que o medo, do qual sempre fujo, se encontra comigo. Tudo se repete de novo e de novo, em cada um desses sonhos. Acordar assusta muito mais. Aqueles breves momentos entre o sonho e a realidade, o momento em que o pesadelo é substituído pela realidade, mas ainda não foi esquecido, e sua consciência recuperada ainda não conseguiu apagar completamente o pesadelo de sua memória. Ao fim da longa caminhada, chegamos em uma ponte que atravessa um rio. E então, isso acontece. Fecho meus olhos e o monstro beligerante se lança sobre mim. Os sons repugnantes de mastigação, quando o monstro rasgou a carne em pedaços, começaram a me acordar.
A floresta noturna desaparece e a pálida luz da manhã emerge. Então estou envolvido em um medo real, deitado na minha cama, com medo de abrir os olhos. O medo do futuro acorrenta minha mente, o futuro que eu nem tenho, onde a vida adulta é apenas uma ilusão. Eu tenho 12 anos de idade. Do lado de fora da janela, pesadas nuvens de dezembro trazem um frio intenso e a primeira neve. Este é o primeiro inverno que vou para a escola sozinho. Deitado na cama, esforcei-me para apertar os olhos numa vã tentativa de reter as lembranças do meu sonho. Eu estou acordando, mas não devo esquecer esse sonho. Eu não devo esquecer esse sonho. Eu não devo esquecer. Como eu disse antes, esse é um daqueles jogos que eu admiro muito por não ter uma história explícita, sendo que ela é contada através de pensamentos e da ambientação. Em alguns outros casos, até menos do que isso, como é o caso de The Riverside Incident, que já fiz um vídeo sobre. Uma das coisas que eu mais acho interessante nesse jogo é como ele trabalha bem o horror psicológico apenas com a atmosfera e o som do jogo, diferente de outros jogos de terror que apelam pro caminho mais fácil do jumpscare, o famoso susto de graça. Aqui é diferente, o medo é construído e criado em sua mente, e ele é completamente genuíno. A todo momento é um risco, e a sensação de que algo está atrás de você se eleva cada vez mais conforme vamos entrando a fundo na floresta. Tudo isso baseado na infância de uma pessoa que não conhecemos, que carrega consigo um trauma incurável de um momento sombrio de sua vida, e que passou anos de sua vida agradecendo por cada momento que acordou desse pesadelo. Eu li em algum lugar que essa história foi baseada em um acontecimento real, mas eu não tenho certeza disso, então não encare como um fato. E bem, chegamos ao fim de mais um vídeo. Esse é um jogo curto que eu acredito que achei há mais ou menos um ano atrás, e eu fiquei muito surpreso em saber que nenhum BR havia falado sobre ele antes. Pelo menos não que eu achei. E eu fiquei muito intrigado com a gameplay dele. Mas me diga aí o que você achou aqui embaixo nos comentários. Aliás, eu quero agradecer também aos mais de 1000 inscritos que tivemos só no último vídeo. Eu realmente fiquei em choque porque eu não tava esperando esse resultado agora. Nem um pouco, então eu só tenho a agradecer a vocês por tudo isso. Se você gostou desse tema, tem uma playlist dedicada apenas a jogos de terror no canal, que tá aparecendo no card aí na tela. Eu tenho certeza que você vai curtir. E bem, no mais é isso, espero todos vocês no próximo vídeo. Até mais.